Vou trazer para vocês nesse vídeo a segunda parte do tema perfumes assinatura. Sendo assim, vamos ao vídeo. Um perfume assinatura é aquele típico perfume pau para toda obra. Perfume que dá para você ir para a escola, para o trabalho, para o bingo, para o shopping. Eu já falei para o bingo? Brincadeiras à parte, vamos começar o nosso top. E o primeiro perfume dessa lista, pessoal, é um perfumezinho nacional, um perfume também que todo mundo gosta, e eu estou falando para vocês do Quasar Brave. Quasar Brave, que é um campeão de elogios e performance dentro da sua linha Quasar, é um perfume muito hypado. Ele segue essa tendência do Sauvage da Dior. Perfume esse que não me enche os olhos, mas aqui no Quasar Brave, até pelo custo-benefício, a relação é boa, então eu acho que. Eu acho não, eu tenho certeza que vale o investimento. Ótimo perfume para o dia a dia. É um perfume que pode ser o seu assinatura, porque, como ele é um perfume que performa um pouco melhor, ele vai te dar um pouco mais de trânsito, inclusive para uso diurno. Se você é uma pessoa ou um consumidor que gosta de perfume especiado, esse aqui é o seu caminho, porque a gente tem uma nota de pimenta aqui muito evidente, muito marcante. É uma característica, uma das características que ressaltam bastante na minha pele. É um perfume que eu acho ele bem casual. Você pode usar em quase todas as situações, de parque a shopping, a colégio, podendo ser usado no trabalho também tranquilamente. Um perfume muito tropical. É um perfume que tem uma performance interessante. Na minha pele está me dando mais de 7 horas de fixação, como a projeção que está alcançando, pessoal, 1 hora e meia, 2 horas, dependendo da temperatura. Então é uma bela construção de um boticário, um que se destaca, né? E fica aqui para vocês a primeira opção, o Quasar Brave. O nosso próximo perfume é um perfume importado, é um perfume também que ele é inspirado no hypado, famoso, clássico, um divisor de águas dentro da perfumaria aquática. E eu estou falando do Acqua di Giò, mas aqui nós vamos falar sobre o Blue Home da Armaf. Perfume esse que tem alguns vídeos aqui, ele aparece no meu top de frascos mais bonitos, porque realmente isso aqui é uma belezura. Ele segue aquela tendência do Acqua di Giò, mas com um diferencial, pessoal. Ele tem toda aquela coisa, aquela carga cítrica, tropical, refrescante, mas aqui com mais performance, te dando mais fixação, mais projeção. Projeção aqui de 2 horas, 2 horas e meia. No calor, ele desempenha muito bem. Fixação passando de 8 horas tranquilamente, pelo menos na minha pele. É uma fragrância que agrada facilmente, é uma fragrância extremamente comercial. Um perfume que, embora seja um importado, mas ele tem a cara do verão brasileiro, tá, pessoal? Esse aqui meu tá praticamente já no fim. É um perfume que de vez em quando some, então é difícil achar, você só vai achar no site, mas é uma excelente aquisição. Um perfume que rende muitos elogios também. Perfume, pessoal, que eu considero todo tipo de uso também, formal, casual. É, apesar disso, um perfume que eu acho que combina bastante com o dia. Pode ser usado à noite. Noites mais quentes, ele sobressai, ele performa legal em altas temperaturas. E fica aqui para vocês a dica do Blue Home de Armaf, o meu na versão eau de toilette. Nosso próximo perfume assinatura é um perfume nacional e dessa vez é um perfume da linha Homem da Natura. E eu estou falando para vocês do Natura Homem Essence. Esse que é um gentleman da perfumaria nacional. Aqui você tem uma assinatura, pessoal, de um perfume um pouco mais maduro, mais sério, mais centrado. É outro perfume que é uma unanimidade em matéria de gosto. As pessoas gostam bastante desse perfume, apesar de ter essa seriedade, mas eu considero que ele circula legal entre casual e formal também. É um perfume ótimo, pessoal, para trabalho, principalmente você que trabalha em escritório. Porque ele tem uma coisa que as pessoas reclamam bastante, mas para mim é uma vantagem, ainda mais em ambiente de trabalho que você precisa de algo que soe mais formal, mais sério, que é a questão da performance. Muita gente reclama que ele não projeta, não fixa nada. Na minha pele vai bem,
Não é expansivo realmente, é contido, mas eu acho que é essa mesmo, tá, pessoal? A proposta aqui dessa fragrância. Outra coisa, se você gosta de especiarias, aqui é um caminho excelente, tá? Porque você tem muita gengibre, canela, você tem bastante cardamomo. Tem ali, pessoal, uma vibezinha talcada, traga por nota de violeta. E na secagem a gente tem uma base de madeiras mais confortáveis, como cedro, cachemir. É um perfume formidável, é realmente muito elegante, gentleman. Muitos o comparam com Blood Chanel. Eu, sinceramente, acho que tem uma vibe, mas eu acho que ele pega bem mais para Armani Code. Mas isso aí também é pessoal, é relativo. De qualquer maneira, é um perfume que tem o seu mérito, tem o seu respeito. Tem resenha individual dele aqui também no canal. Esse perfume, pessoal, ele pode circular também tranquilamente durante a noite. É um perfume que vai muito bem na noite, né? Borrifador excelente, tampa imantada, padrão internacional. É uma bela obra de arte de Natura, um golaço. E fica aqui para vocês o Natura Homme Essence. E para fechar o nosso top de perfumes assinatura, eu trago um perfume que eu estou simplesmente apaixonado por ele e é o Club de Nuit Intense na sua versão Parfum. Aqui no canal já tem um vídeo onde eu falo do Club de Nuit Intense tradicional ser o meu assinatura, mas eu confesso que esse posto está ameaçado, porque depois que eu adquiri essa versão aqui, com certeza ele vai ser o meu número 1. Por que isso? As notas aqui, pessoal, elas soam mais naturais, é um perfume que tem a fixação e a projeção melhores, é um perfume que ao invés do limão, aquele limão cítrico cortante e um tanto sintético da versão tradicional, aqui você tem um abacaxi que soa bem mais natural, envolto numa nota de groselha que dá uma adocicada, um certo toque de acidez trago por uma nota de maçã verde, e do meio até a sua secagem, a base tem aquele DNA do Já Club de Nuit Intense tradicional. Né? Com bastante cachemir, você tem âmbar cinzento, você tem ali a nota de vidoeiro ali fazendo meio campo, mas é um perfume muito excelente. Ele ficou bem mais redondo, bem mais agradável. É uma concentração parfum, ou seja, 30% a mais de essência. É um perfume muito top. A apresentação, dispensa comentários, é um luxo. Tem um vídeo dele aqui no canal, depois vocês conferem lá a resenha individual, que aí vocês vão ver a apresentação tudo direitinho. É um frasco também, pessoal, que apesar de parecer igual ao tradicional, ele tem umas diferenças aqui. Você tem o Club de Nuit em alto relevo, tem um borrifador que é um pouco melhor aqui nessa versão. Um perfume também que é uma excelente assinatura, porque ele te dá bastante trânsito, podendo ser usado de forma casual e formal, embora eu ache que ele combine mais com formalidade, tá? Aquele evento chique, onde você quer se destacar, quer soar diferenciado, aqui realmente tem um cheiro diferenciado. Outra coisa, performance, mais de 10 horas, fixação de mais de 10 horas, projeção mais de 2 horas. É um perfume também termoativado, tá, pessoal? Um perfume que em contato com altas temperaturas ele volta a projetar com força. Cuidado nas borrifadas, duas, três no máximo. Um perfume que pode ser usado no trabalho, colégio, casualidades como colégio, passeios ao ar livre. Pode ser também, mas para o colégio eu não acho que ele combine tanto, porque eu creio assim, eu vejo que ele tem um certo ar de seriedade. É coisa de luxo, chique, né, pessoal? É uma edição limitada, edição de colecionador. Tem sites onde eles vendem, tá? Esse perfume. Então, se você adquirir isso aqui, não vai ser só a experiência de passar um perfume ou ter um cheiro. Além de você ter um cheiro diferenciado, você vai ter uma experiência completa que passa, pessoal, desde a caixa até mesmo ao perfume propriamente dito. E realmente, se o Club de Nuit Intense tradicional, ele é a besta negra. Esse aqui, pessoal, com certeza agora passa a ser a fera indomada, porque o bicho é muito bom. E dito isso, é o que eu tinha para falar para vocês aqui sobre os perfumes assinatura. E claro, o que vocês vão fazer para ajudar o seu amigo Bradock, Bradocão, Bradocado? Vão se inscrever aqui no canal, deixar um like, o famoso joinha, vão ativar o sino para receber todas as notificações. E eu aguardo vocês no próximo vídeo.